Você já parou para pensar nas relações entre a literatura e o mundo? Pois nessa disciplina nós vamos pensar sobre isso. Sejam bem-vindos à disciplina de Introdução aos Estudos Literários. Essa disciplina está dividida em cinco unidades de autoestudo, sendo elas a unidade de autoestudo 1, que a gente vai analisar as relações entre o mundo e a literatura, a unidade de autoestudo 2, em que a gente vai conhecer alguns dos grandes temas da literatura, a unidade de autoestudo 3, em que a gente vai ver as relações entre a literatura e os períodos literários, e a literatura, a unidade de autoestudo 4, em que a gente vai analisar a relação entre a literatura e os gêneros literários. Já na unidade de autoestudo 5, nós vamos ver alguns aspectos sobre a relação entre literatura, mercado, formação de leitores e escola. A gente vai ter três avaliações nessa disciplina. A primeira, da aprendizagem colaborativa, vocês vão desenvolver um booktube. Na aprendizagem baseada em pesquisas, vocês vão construir um plano de aula e na comunidade de prática, vocês vão realizar a prova, a avaliação final da disciplina. Eu espero que vocês estejam com muita vontade de aprender e de conhecer as obras maravilhosas que esse mundo produziu.